Fala galera aqui quem, fala Vagabos manos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. E gurizada no vídeo de hoje, eu vou comentar algumas notícias e novidades aí a respeito do Fortnite Battle Royale e uma teoria muito interessante também. Porque é o seguinte, para começar, eu quero falar da skin secreta dessa temporada. Se você não percebeu, na quinta-feira já começou a quinta semana dessa primeira temporada do capítulo 2. Sim, estamos na quinta semana e não na sexta, né, como muita gente tá pensando. A galera confundindo por conta dos desafios só que lembrando que na primeira semana dois conjuntos de desafios foram liberados por isso estamos na quinta semana ok? e se você não sabe essa temporada tem a duração de apenas 8 semanas, então o pessoal já está se perguntando quando que a skin secreta vai ser liberada, pois bem lá na aba dos desafios no menu do jogo tem um conjunto de desafios chamado alter ego que mostra como você desbloqueia novos estilos das skins desse passe de batalha, só que lá embaixo aparece a skin secreta da temporada que você libera. Libera coletando todas as letras da palavra Fortnite ocultas em telas de carregamento. Bom, essa palavra Fortnite ainda né, tem 8 letras, por isso você tem que coletar oito letras, e seis letras já foram liberadas, por isso falta apenas a letra T e E para você conseguir pegar a skin secreta, ou seja, a skin secreta vai ser liberada exatamente na semana 7 dessa temporada, mais ou menos daqui uns 10 dias, tá ligado? Então, se você está ansioso para o lançamento da skin secreta, fique ligado, porque ela vai ser lançada já nos próximos dias aí no jogo, e claro, se ela for vazada, eu vou trazer aqui no canal para vocês, mas eu quero comentar nesse vídeo uma teoria muito interessante mesmo a respeito dessa skin misteriosa, porque olhem só o conjunto desse desafio se chama Alter Ego, como eu acabei de falar, e se você não sabe, Alter Ego é exatamente a, digamos que as organizações que tem no mapa do jogo nesse capítulo 2, tem no total cinco postos avançados Ego no mapa, que digamos né, que são instalações desse grupo para estudar a ilha, só que não tem somente esse grupo no mapa, tem também um grupo chamado Alter, que é uma organização digamos que do mal, que só que eles não tem né, nada no mapa assim, digamos que locais, mesmo assim eles estão envolvidos na história do jogo também. E olhem só, como eu disse, o nome dos desafios é Alter Ego. E se você precisar no Google o significado dessa palavra, diz exatamente o seguinte: tem dois significados. Um deles é um segundo eu substituto perfeito. E o segundo significado é grande amigo, pessoa em que você pode né, confiar tanto quanto em si mesmo. Bom, o primeiro significado é muito mais interessante, porque olhem só, todas as skins desse pas de batalha têm pelo menos dois estilos, um estilo do bem, né? Vou dizer assim, e um estilo, digamos que ela na versão maligna. Por exemplo, a skin do Gluposo tem a versão original, né? Que é ele todo azulzinho, é né, bem bonitinho, e a versão do Lodoso é uma versão, digamos que ele do mal. Ou seja, alter ego significa exatamente uma versão maligna desse personagem. E o resto das skins do Paz também tem o estilo do bem, que é o estilo ego, e o estilo do mal chamado alter, tá ligado? Então, digamos que são duas organizações com as mesmas skins, só que uma né tem a versão do bem e outra tem a versão do mal, uma chamada ego e a outra alter, como eu acabei de explicar, aí você tá se perguntando, beleza vagabundo, tu falou tudo isso, mas o que diabos isso tem a ver com a skin secreta, tipo assim, antes eu falei que todas as skins do passe de batalha tem a versão do bem e a versão do mal, só que não é bem assim não, apenas uma skin do passe não tem essas duas versões, que no caso é a skin do fusão, que é da categoria 100 do passe de batalha exatamente, a única skin que não tem a versão do bem é o fusão como dá pra ver, ele tem somente a versão alter, como dá pra ver ali né, na roupa do personagem o símbolo dessa organização. Ou seja, uma teoria que faz muito sentido é que a skin secreta é a versão do bem do fusão no caso da organização Ego. Para mim, pelo menos, essa teoria faz muito sentido mesmo. Só que claro, né, não é nada confirmado, apenas uma teoria, só que eu achei bem interessante por isso, eu queria trazer aqui no canal para vocês. Então deixem embaixo nos comentários se você também acredita nessa teoria e se você tem outra teoria a né, respeito da skin secreta, fica à vontade para comentar aí também, OK? E lembrando, gurizada, que hoje é dia de novos itens Ser lançados na loja, né? Praticamente todo final de semana eles colocam novos itens no jogo, então fique ligado na loja hoje à noite. E caso você quiser comprar um novo item me apoiando, colocando a tag de apoiador BKS Vagabos, eu ficaria muito feliz de verdade, né? Com a sua ajuda, e além disso, você também vai poder participar do sorteio de 100 mil V-Bucks. Mais detalhes do sorteio aqui na descrição do vídeo, não perca a oportunidade de tentar ganhar uma bolada de V-Bucks na conta, né? Agora, trocando um pouco de assunto, manos, eu queria falar uma parada bem polêmica que tem relação com o vídeo. Games lá na China. Tipo, acho que vocês já sabem né, que lá na China o governo deles é muito rígido nessa questão de videogames e jogos no geral. Tanto é que há um tempo atrás eu até comentei no canal que eles colocaram limite diário para jogar Fortnite e Battle Royale. Ou seja, os chineses não conseguem né, jogar todo dia, sei lá, 10 horas de Fortnite. Eles têm um certo limite para jogar, com certeza uma parada muito ruim né, se fosse colocada aqui no Brasil, por exemplo. Só que olhem só, recentemente eles colocaram limites em todos os outros jogos também. Isso mesmo, olhem só o que diz nessa notícia. Esse aqui. China estabelece regras para conter o vício em videogames. O governo chinês lançou novas regras destinadas a conter o vício em videogames entre os jovens. Um problema que as autoridades acreditam ser o responsável pelo aumento da miopia e pelo baixo desempenho acadêmico em uma ampla faixa da sociedade. A cartilha, que foi anunciada pela Administração Nacional de Imprensa e Publicações na última terça-feira, dia 5 de novembro, proíbe usuários menores de 18 anos de jogar entre 22 horas e 8 horas da manhã. Eles não têm permissão para jogar mais de 90 minutos nos dias úteis e 3 horas nos finais de semana e feriados. Essa limitação é a mais recente tentativa do governo de controlar a indústria de jogos online da China. Uma das maiores do mundo, é né, que chega a faturar 33 bilhões de dólares em receita anual e atrai centenas de milhões de usuários. Além disso, a Administração Nacional de Imprensa e Publicações disse que os menores serão obrigados a usar nomes reais e números de identificação quando fizerem login para jogar. Ah, isso mesmo! As regras também limitam quanto jovens podem gastar em compras feitas através de aplicativos, como armas virtuais, roupas e animais de estimação. Agora, essas compras são limitadas de 28 dólares a 57 dólares por mês, ou seja, entre 112 e 228 reais, dependendo ainda da idade do usuário. As autoridades chinesas disseram que os regulamentos foram feitos para combater o vício. Esses problemas afetam a saúde física e mental dos menores, bem como o aprendizado, e a vida normal, né? Disse a Administração Nacional de Imprensa e Publicação em um comunicado publicado pela Xinhua, agência de notícias oficial do país. Então, atualmente lá na China tem muitas restrições em relação a videogames para os jovens. Antigamente tinha limite diário, né? Apenas no Fortnite, já que era um jogo muito jogado por lá, mas agora todos os jogos têm limites. Ou seja, se você tem 18 anos e mora na China, você praticamente não pode jogar videogame. Você pode jogar apenas 90 minutos por dia, né? Ou seja, uma hora e meia, e não pode. Ser entre as 10 da noite e 8 horas da manhã, tá ligado? E além disso, também você tem limite de compra para fazer por mês, ou seja, agora tem muitas restrições lá na China, com certeza. Uma parada muito polêmica. Só que aqui no final da matéria, eles comentam que lá muita gente já descobriu uma maneira, né? Digamos que dá um dibre no sistema. Que a galera já está começando a colocar o nome dos pais na né, identificação deles. para se passar por um adulto, assim você consegue né, jogar por mais tempo diariamente. Só que mesmo assim, né? Já eles colocaram muitas restrições aí nos games por lá e tá gerando bastante polêmica com esse assunto, imaginem só se isso acontece com outros países, inclusive aqui no Brasil, né, com certeza, galera, ia ficar muito louca, né, enfim, deixe nos comentários a sua opinião a respeito dessa notícia aqui, ok? E por fim, gurizada, o último assunto que eu separei nesse vídeo são os desafios da semana 6 que já foram vazados só que serão lançados somente na próxima quinta-feira, no dia 21 de novembro, ok? Lembrando que vai ter uma atualização provavelmente na terça ou na quarta-feira, então os desafios, né, podem ser alterados, mas a princípio serão esses desafios aqui. Olhem só, o primeiro desafio vai ser para você eliminar oponentes enquanto você tem 50 de vida ou menos, eliminar três oponentes. O segundo desafio para você ganhar escudo com cogumelos, com poção de escudo normal e também com slurp, né? No caso na fábrica de slurp, ou seja, um desafio muito, muito de boa. O terceiro para você causar dano a oponentes com espingardas, 500 de dano no total. Outro desafio para você dançar num homem feito de cano, feito de tubo, num homem de feno e também aí numa barraca de madeira. Outro desafio para você Ganhar vida com um peixe pequeno, com um flopper e também com o peixe slurp, né? no caso os peixes, que você consegue pescando, o desafio bem de boas também. Eliminar oponentes com pistolas, três oponentes, vasculhar baús em uma floresta, sete baús no total, eliminar oponentes no bosque choroso ou em via do varejo, três oponentes. Um dos desafios não foi vazado por completo, porém, vai ter alguma relação com pular e pousar, curar colegas de equipe com a bazuca de bandagem em menos de cinco segundos após você tomar qualquer tipo de dano. E o último desafio da próxima semana vai ser para você encontrar a letra T escondida na tela de carregamento. Que, claro, você só vai liberar na semana que vem, assim como sempre teve nas semanas dessa temporada, né? E lembrando, como eu disse, né? Pode ser que nos próximos dias vai ter alguma atualização. Então, pode ser que esses desafios vão ser alterados. Mas, se de fato forem esses aqui, né? Como deu para ver, serão desafios bem simples. E mesmo assim, se você tiver alguma dificuldade na quinta-feira, como sempre, eu vou trazer aquele vídeo básico a vocês, dando dicas para resolver os desafios da semana 6, ok? Mas, então, é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Deixem embaixo nos comentários a sua opinião sobre os assuntos que eu falei aqui. Se você achou interessante a teoria que eu falei né, no vídeo a respeito da skin secreta dessa temporada. E também comente outra teoria na né, casa você tem a respeito aí dessa skin misteriosa. E se você gostou do vídeo, manos deixa o like porque não custa nada e me ajuda demais. E mande pro amigo seu, né, que adora saber das notícias e novidades. E também pra ele ficar sabendo dos desafios da semana 6 antecipadamente, né? Então é isso, galera. Aquele abraço. Se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou, se eu... free